mais jovem a competir nesta prova de 200 estilos, estar nesta final fazia parte dos teus objetivos para o meeting? Sim, fazia parte dos meus objetivos. Podia ter corrido melhor, mas foi bom. Qual é o balanço que fazes da tua participação no meeting? Não foi muito boa, mas para a próxima vai correr melhor. Expectativas para o teu futuro? Como é que esperas que corra a época? Que objetivos é que pretendes alcançar? Tentar alcançar os mínimos para os campeonatos do mundo e da Europa e alcançar os recordes nacionais. Obrigada, boa sorte.